Olá, amiga! No vídeo de hoje vamos aprender a fazer massa de pastel com dois ingredientes. Eu vou usar 2 xícaras de farinha de trigo. Essa minha medida aí, ela é meia xícara, então eu vou colocar 4 porções. Mas a receita é 2 xícaras de farinha de trigo para 1,5 caixa de creme de leite. Já vai deixando teu joinha, não se esquece, não deixa pra depois, senão depois tu não coloca. Dá logo teu joinha abençoado aí no vídeo, se você tá gostando. E deixa aí nos comentários qual a cidade que você mora. Já coloquei o creme de leite, vou colocando devagarzinho. A receita é só isso. Você acrescenta o sal e um tempero, se você quiser um tempero do seu gosto. Eu só coloquei sal mesmo. Fui acrescentando o creme de leite até essa massa dar na liga, né? Daquela liga que a gente sabe que é a hora de fazer. Já o preparo do nosso pastel. Olha só, a minha massa ficou dessa cor porque eu coloquei um pouquinho de cheddar. Se você tiver em casa, aquele cheddar que eu mostrei na outra receita do frango empanado. Se você não assistiu ainda, já está aqui no canal. Eu coloquei um pouquinho de cheddar, aí ficou amarelinho. E a receita, amiga, é só isso, só a farinha de trigo sem fermento, tá? E o creme de leite ou molho cheddar, se você quiser. Eu chamo de molho cheddar, mas é o creme cheddar, tá? Então você escolhe. É só esses dois ingredientes. E o meu pastel ficou pronto. Ficou meio feinho, porque eu fiz assim em cima do prato mesmo, pra abrir a massa, né? Porque tem que ter aquele negocinho que eu abri a massa que eu mostrei no início. E é só isso mesmo. É só fazer essa massa. Deixar ela nesse pontinho aí e rechear o seu pastel. Eu coloquei queijo, recheei o meu pastel e tá pronto. Aquece o óleo do fogão e coloca esse pastel pra assar. Ali deixa ele ficar bem douradinho. Quanto mais você abrir a massa, melhor fica o pastel. E esse é o resultado do nosso pastelzinho. Ficou uma delícia. Fica muito gostoso, de verdade. Pode fazer em casa. Que sua família vai aprovar. Aqui todo mundo gostou e aprovou. Vou abrir aqui para você ver como ficou dentro, ó. Ficou uma massinha assim, tipo um pastel de forno. É interessante, ficou bem gostoso e um sabor bem diferenciado. Então faça em casa e depois me conta se você gostou. Cuida, amiga!